Fala galera, tudo bem? Tô aqui com o Roland FA07, que é o mais novo integrante da família FA Workstation, que foi lançado em 2014, primeiro nas versões 61 teclas e 88. Bom, o FA07 tem um novo jogo de teclas, FATAR, são 76 teclas, então agora a gente tem três versões do FA, que é o 06, o 07 e o 08. Junto com o FA07, a Roland também lançou uma nova versão de sistema. E essa versão ela é compatível com os três modelos. Então, se você tem um FA06 ou 08, corre lá no site da Roland, o link está aqui na descrição, baixa a atualização, descompacta o arquivo, coloca no pendrive formatado em FAT32, coloque o pendrive aqui na conexão for update, desliga o seu teclado, ligue novamente o seu teclado pressionando o botão Write, espere o FA proceder à atualização do sistema, depois que ele terminar, você retira o pendrive, liga o teclado novamente e aí você já vai poder desfrutar desses novos recursos. Bom, e um dos recursos dessa nova versão 2.01 que a gente vai abordar agora nesse tutorial é a opção do Group Select, onde você pode criar grupos de programações utilizando os 16 sons disponíveis que você tem dentro de um Studio 7 e fazer programações independentes. Um exemplo, no grupo 1 eu posso colocar um piano e toda a extensão do teclado, no grupo 2 eu posso criar uma cena de piano com pad, no grupo 3 eu poderei criar, por exemplo, um piano com pad na mão esquerda e em split com um som de órgão, e aí você vai criando situações diferentes dentro do mesmo Studio 7, trocando ainda esses sons sem que haja corte. Então é isso que a gente vai abordar agora nesse tutorial, então fica ligado nesse vídeo até o final para você aprender a programar o seu FA com esses novos recursos. Bora pro vídeo! Bom, antes de mais nada, vamos conferir se a versão 2.01 foi instalada corretamente. Basta pressionar o botão Menu, vamos na tela System e vamos para a última tela, que é Information. E aí você vai conferir a versão 2.01 instalada no seu teclado. Vou sair aqui pressionando o botão Exit. E aqui eu escolhi um banco User25, que é um banco vazio, onde não tem nenhuma configuração e programação feita. Nesse momento eu vou selecionar agora a opção Studio 7, para que abra a opção de vários canais dentro de um Studio 7. Pressionando o botão Split Dual. E agora vocês estão vendo quatro partes, mas eu quero ver as 16 partes. Então a gente vai utilizar o recurso de Zoom para expandir aqui os 16 timbres dentro de um Studio 7. Pressionando o botão Shift, vamos pressionar o número 7 relacionado à opção de Zoom. E agora vamos visualizar os 16 timbres aqui que eu posso programar dentro de um Studio 7. Agora vamos ativar a opção Grupos, pressionando o botão Pad Utility, segurando ele e vamos selecionar o pad número 8. Pronto. Já abriu para a gente a opção de grupos de programações. Você pode criar até 16 grupos utilizando os 16 canais MIDI possíveis dentro do Studio 7. Vou pressionar o botão Pad Utility e agora vocês estão vendo aqui na tela que abriu a opção dos grupos. Você tem grupo 1 ao 16 para poder criar as suas cenas, né? As suas programações. Nesse primeiro momento, eu vou selecionar aqui o pad número 1, que é relacionado ao grupo 1. Vocês vão notar que logo aqui abaixo já abriu a opção Edit. Você pode entrar na edição do grupo por aqui ou também pressionando o botão Bank, que é o que eu fiz nesse momento. E agora a gente está em outra tela, que é a tela Keyboard SW Group Edit. A edição de grupos, e no caso eu estou editando apenas o grupo 1, como mostra aqui no canto superior da tela. Agora vocês vão notar também que logo aqui abaixo, nesses quadrinhos estão informando as 16 partes que eu tenho dentro de um Studio 7. Eu vou selecionar apenas a parte 1 mesmo e você ativa e desativa as partes pressionando aqui os pads. Vocês vão notar que elas ficam piscando, está informando que essas partes estão selecionadas. Mas eu vou desativar todas elas e deixar apenas a parte 1 ativa. Vou pressionar o botão Exit, novamente eu vou pressionar o botão Exit e aqui vocês vão ver que agora a parte 1 está com a opção Keyboard selecionada, que é um som de piano, né? Nesse momento agora eu vou começar a fazer algumas programações dentro desse Studio 7. A primeira coisa delas é trocar o timbre de piano. Você pode trocar por aqui, deixando obviamente selecionado aqui na parte do Name, onde estão os timbres. Eu vou selecionar o piano número 2. Vou ajustar o volume dele ainda nessa tela para o valor de 120. E agora eu vou fazer um ajuste na parte dos efeitos. Vou pressionar o botão Shift, vou em Effects Edit. Vamos ativar aqui um compressor master nessa primeira tela, e eu vou fazer uma alteração do tipo de reverb. Vou selecionar o reverb Hall, vou ajustar o volume dessa parte 1 aqui na parte dos efeitos, colocar no valor 30 o reverb,
Ok, eu já defini aqui as configurações de efeito, vou pressionar o botão Edit, voltamos aqui para a primeira tela do Studio Set Play, e agora eu vou fazer outros ajustes aqui na parte do Studio Set. Vou pressionar o botão Shift e vamos em Path View relacionado ao número 4 aqui, logo abaixo da tela. Agora eu vou passar uma dica para vocês, que é a navegação mais rápida entre as páginas. Se você for pressionando aqui o cursor, a gente vai estar passando entre os recursos dentro de cada uma dessas páginas, né? Mas se você quiser navegar rapidamente entre as páginas de recursos possíveis aqui na parte View, pressione Shift e aí você vai navegar entre as páginas, tá vendo? Fica bem mais rápido e intuitivo. Eu vou para a página aqui de equalização, vou ativar o equalizador pressionando Inc para ativar aqui na opção SW e vou fazer um leve corte aqui de menos 5 dB na frequência de 100 Hz. Ok, já defini as configurações aqui deste piano, vou pressionar o botão Exit e vamos voltar para essa primeira tela. Bom, agora que eu já defini as configurações aqui do piano que vai ficar nesse primeiro grupo, eu vou selecionar novamente a opção Pad Utility e agora eu vou selecionar o grupo 2 relacionado aqui no Pad 2. Vocês têm que sempre ficar atentos à tela que vocês estão editando. Eu estou editando aqui a tela do grupo Select, então estou selecionando qual grupo que eu vou editar nesse momento. Então, no grupo 2, eu vou abrir a opção de edição deste grupo. E agora a gente está na tela de edição do grupo 2. E agora eu posso ativar as partes que eu quero utilizar nesse grupo 2. Está ativo aqui, no caso, a parte 2. Eu vou ativar também a parte 1. São 16 partes que a gente tem dentro de um Studio Set. E você pode utilizar essas partes em cada um desses grupos. E também são 16 grupos. Vou pressionar agora o botão Exit. Vocês vão notar que no grupo 1 eu tenho um timbre selecionado e no grupo 2 eu tenho dois timbres selecionados. Vou pressionar o botão Edit e agora na parte 2, vou mover o cursor aqui até a parte 2, eu vou selecionar um som de pad aqui na opção da categoria de pads, ok? Vamos buscar aqui um som de pad. Vou selecionar esse número 4. E aqui nessa tela mesmo eu vou fazer um ajuste de volume desse pad. Deixar no valor 55. Agora eu vou entrar no modo de edição avançada dentro do Studio Set, pressionando o botão Shift e vamos para Part View. E aqui, pressionando Shift, movendo o cursor para a direita, eu vou até a tela Offset. E vou fazer um leve corte no release desse pad. Ok. Vou mover aqui no Shift para a esquerda agora e vamos até a parte dos efeitos. Eu vou botar um pouco mais de reverb nesse pad. Vou subir também o ganho do chorus. Ok, vamos pressionar o botão Edit e eu já configurei agora o grupo 2. O grupo 1 eu tenho apenas um piano. No grupo 2 eu tenho um piano com pad. Ok. Agora vamos para o grupo 3, eu vou pressionar a opção Pad Utility, vou entrar no Pad 3, relacionado ao grupo 3. Vamos editar o grupo 3, pressionando o botão Bank. Vocês vão notar que aqui na parte de edição do grupo 3, a parte 3 obviamente já vai ficar ativa. Eu vou ativar a parte 3 e a parte 4, também a parte 5. As três partes estão ativas agora no grupo 3. Vamos sair da opção Edição de Grupo, pressionando o botão Bank. E vou sair novamente aqui pressionando o botão Exit para voltar na tela do Studio Set Play. Primeiro eu vou fazer os ajustes de split dessa parte do grupo 3. Vou ajustar aqui o split. Você pode simplesmente girar o dial ou também pressionar o botão Shift e pressionar na tecla até onde você quer que o split atue. Vou definir até o Ré 4 na parte 3 e na parte 4. E na parte 5 eu quero que fique no Ré sustenido 4 até as últimas teclas.
só temos som de piano. Vamos agora escolher os timbres que a gente vai utilizar nessa configuração. Na parte 3 eu vou selecionar o piano 3 e também um som de pad. Vou abaixar o volume desse pad para o valor 60 e vou subir o valor do ganho do piano, do volume do piano para 120. Na parte 5 temos um som de piano, eu vou definir aqui um som de órgão, buscando aqui na própria categoria. Vou selecionar esse timbre e agora a gente vai fazer alguns ajustes aqui de oitava dos timbres que eu já selecionei. Na parte 3, vamos para Shift, Path View, pressionando o botão Shift eu vou navegar até Pitch. E na parte 3 eu vou subir uma oitava, também na parte 4. Já na parte 5, que é o órgão, eu vou abaixar uma oitava. Agora eu vou desativar alguns controles que eu não quero que atuem no piano e pad. Vamos pressionar o botão Shift. Vamos para a opção Studio Common, movendo o Shift aqui para a última página, vamos entrar na opção dos controles, e na parte 3 e 4, que é o pad e o piano, eu não vou utilizar o pitch bend nessas duas partes, nem a chave de modulação. Eu também não vou utilizar os botões S1 e S2 no piano e no pad. Vou desativar também o bend no órgão, que é a parte 5. Dessa forma, bom, como vocês estão vendo, a gente tem a possibilidade de criar várias situações aqui dentro de um Studio Set com um split ou layer ou um timbre em toda a extensão do teclado para você fazer as trocas e facilitar bastante assim a sua performance ao vivo. Agora a gente tem que salvar essa programação. Vou pressionar o botão Write, selecionar a opção Studio Set, vamos renomear esse Studio Set. Pressionar OK, Write novamente e confirma no OK. Espero que vocês tenham curtido esse primeiro tutorial. Em breve a gente vai estar mostrando mais novidades para vocês. Se inscreva no canal YouTube, curta a fanpage Roland lá no Facebook e compartilhe esse vídeo com seus amigos que também têm um FA Workstation. E se você ainda não instalou a versão mais nova, corre no site da Roland, está aqui na descrição o link. Instale a versão mais nova para você desfrutar dessas novidades aqui do FA Workstation. Fica ligado que em breve a gente tem mais novidades para vocês. Um grande abraço e até a próxima!